¿Cuánto? ¿31? Ni nada. Ya estoy colocando este aquí. Ni mara na kam din se já era gondo só se você se mente de colocar papai. Tá muito engraçado, tio, você é louco. Vamos, mano, daqui a pouco nem vai me seguir. Tem que fazer lá. Eu acho que ele naquela moda, né? Ia, com aquela foi por pouco, você é louco, né? Ela não. Tá parte foi bem triste. Tipo, cara, não sei ninguém. Oh, eu sou gangster, maninho. Beleza, então. Essa aí foi por pouco, hein? Vai. Tem bise, perdeste, mas não sobe perdedor. Tens que dar uma sarrada, perdeste, meu irmão. Como é que vamos pagar mico? Não, no meio das pessoas. Ah, eu vale o meio das pessoas. Eu sou o vencedor dessa shit. Fala mesmo, quanto é que o meu deu? Deu 1,37, certo? É. Vem aqui, coca aqui, irmão. Agora vamos comprar uma coca. Essa daqui não é pra zoar, essa é pra me levar. E fazer outra brincadeira, what the fuck, nega. Como é que... Legal, pessoal, aqui termina mais um vídeo. Pessoal, vou vos pedir que se inscrevam no canal, deixem o vosso like, e que os comentários são muito importantes. Dizem se vocês gostaram desse vídeo ou não, ou se querem a parte 2. Não se esqueçam de compartilhar com os vossos amigos, que é muito importante. Se liga, a parte 2 só vai ser itens pesados, família. Bem pesado mesmo. Quero ver, mas eu vou vencer, não vou ser loucão. Mas nem, próxima. Ele perde dessa. Hoje deixei porque eu estou relaxado, mas nigga, é isso aí. Então, valeu por nos acompanhar aqui. Se inscreva no canal, compartilhe e deixe o teu like. Falou? Prá!